vai quando uma deixa para um empurrão, ele vem assim para trás e faz assim como é que vai dar um pontapé. Eu agarro-lhe a perna e começo-lhe a torcer a perna. Oh, o mulher me levantou-se e os gajos começaram a dar com a merda no CT. Estavam lá. Gabriel, cuidado, menino pequenino. Gabriel!